Olá, seja bem-vindo a mais um programa Conversa de Mulheres. Uma boa tarde para si e prepare-se aqui para uma boa tarde de conversa, porque é sempre uma alegria. E hoje, meus amigos, já temos aquele problema habitual. Qual é o meu maior problema para me focar e para poder fazer isto? É o olfacto. O meu olfacto já está aqui, ao rubro, a tentar cheirar mil cheiros diferentes, a imaginar mil sabores diferentes, porque sim, hoje, hoje vamos falar de uma grande paixão. Hoje vamos falar de chocolate. Ah! Sim, então sim. Eu vou mandar para aí. Não conseguem, não é? Não consigo passar o, o, o cheiro para esse lado. Pois é, hoje vamos conhecer aqui uma história de vida, vamos conhecer uma paixão que é o chocolate e vamos conhecer também aqui este projeto e este lado empreendedor da nossa convidada. Antes disso, lembrar-lhe que nós temos as nossas redes sociais, programa Conversa de Mulheres no Facebook e também uh, Conversa. .mulheres no Instagram. Para quê? para poder partilhar, para poder comentar, para poder seguir as nossas convidadas, não se esqueça que é muito, muito importante dar o seu like. Ah, porque precisamos de mais seguidores? Não, porque aí está a dar força ao projeto daquela mulher. Está a dar força à ideia daquela mulher. E sim, quando se identifica, quando faz sentido, quando aquela pessoa tocou o seu coração, porque nós temos muitos esses momentos aqui, não é verdade? Pessoas que nos tocam mesmo aqui dentro do coração. Então, Partilhe, vá lá, siga aquela página, porque de certeza uh, que ao fazer isso vai ajudar aquela mulher a chegar mais longe, a chegar, quem sabe, à sua rede de amigos, a transmitir o conhecimento que ela nos trouxe. Já sabes, estamos aqui sempre de segunda à sexta-feira, às 15 horas temos rubricas, temos desporto, temos uh, conhecimento, temos cozinha, temos tanta, tanta coisa. Portanto, contamos sempre consigo desse lado. E para quem não consegue assistir aqui na televisão porque eu estou a trabalhar à tarde, porque uh, estou do outro lado do mundo, gostei tanto, mas não consigo, temos então o nosso canal do YouTube. O nosso canal do YouTube tem imensas, imensas uh, playlists onde tem os nossos vários programas não só este, mas o programa Amanhãs na TV isto é O Povo a Falar, séries, filmes, uh, desenhos animados tantas coisas. Pode ir lá e ver, então, o que quiser, assim, logo, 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 tudo de seguida. Olha, faça como uma convidada nossa, que veio do Algarve cá e depois sabe o que é que fez? No caminho veio a ver vários programas de conversa de mulheres, assim. Ah, vai, vai, vai. Ah, grande ideia, não é? Então a ver. É uma boa companhia, pronto. Uh, hoje estou cá eu, ainda, ainda estou cá eu uh, sozinha, não é? Pronto, tenho aqui levar mais um bocadinho comigo, mas por isso vamos então já apresentar a nossa convidada, para não estar aqui a conversar só tipo. Monólogo, não é? Então vamos passar o nosso separador e receber a nossa convidada. Até já. E então, hoje vamos aqui receber a Bruna Vaz, apaixonada por chocolate. Muito. E CEO da Leónidas Portugal. Exatamente. Bem-vinda, Bruna. Muito obrigada, agradeço a, a oportunidade, a participação do programa é. e de poder um, contar um pouquinho da nossa história e da nossa marca aqui também para o público desse programa. E já veio aqui destabilizar o programa, porque está aqui um cheiro... Pois, esse é o nosso ponto forte, não é? É, é destabilizar... Mal chegam aqui. os chocolates e ficam todos a... A eu, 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 não e consigo, eu, não, eu não consigo me concentrar quando, <laughs> quando há chocolates, porque começo a tentar perceber se aquele cheiro é mais doce, é mais de leite, é mais com ovelã, é mais... Pois, depois tem o que cheira a café, o que cheira a framboesa, o que cheira a, a caramelo pedir... salgado e... Ah, e eu gosto desses, de caramelo salgado. <laughs> então, uh, Bruna, conta-nos aqui um bocadinho do seu percurso. É brasileira? Sou brasileira. Bem, agora se calhar já é portuguesa, não é? Eu sei. sou portuguesa por conta da família, não é? Sim. Por conta da ascendência do meu marido, meus filhos, pronto, tenho dois filhos, Sim. um com um sete e um com um dez, na verdade, eu já estou em Portugal desde 2006, vim para cá... Ainda na carreira jurídica? Sim, então, mas quando nos um bocadinho, lá no Brasil é de onde? Lá no Brasil eu sou de Florianópolis, Santa uhum. Catarina, sul do Brasil. E sempre gostava de chocolate já em pequena? Sempre, ah. desde um sempre. Eu até brinco com o meu marido, porque ele sempre que ia viajar, coisas, era muito fácil trazer o presente, porque era sempre uma caixa de chocolate. Ah! Mas pronto, depois que eu assinei a marca. Fácil... <laughs> posso, posso fazer uma pergunta? Se era fácil <laughs> ou era difícil? Porque. Se gosta de chocolate, também é mais... Excuse it. É mais... Exato. Um, nem sei como se diz... Como é que se diz esta palavra? Uh, aqui... Tem mais, Sabe mesmo, tem que ser um bom chocolate, não é? Todo o chocolate que serve. Pois. Na verdade, eu, eu costumo provar eu tudo. Sim, eu também sou essa pessoa. Eu costumo provar. eu sempre, ser um bom chocolate. Mesmo hoje eu prenda. digo que provo de todos para a pesquisa de mercado. Ah, Mas, pronto. pronto, já provei chocolate feito com leite de camelo, já provei Uau. vários tipos de chocolate e... E não é à toa que vim parar então nesse, nesse negócio e nesse empreendimento, e mudei a minha vida do direito para o doce e para o escuro. Então, vamos conhecer aqui este seu percurso. Canina já gostava de chocolate. Acho que sim, todas sim. as crianças, quase todas gostam. Tivemos aqui uma convidada que não gostava de chocolates. Olha... Foi uma! <laughs> Eu costumo dizer que é muito raro. É muito raro. E Eu é sempre digo é aos raro. meus clientes, podem levar chocolates que vão acertar. Se ocorrer um caso raro da pessoa, em casa, de certeza que os outros adoram, sim, então sim. não tem problemas. E então, conte-nos lá o seu percurso. Uh, se calhar não se imaginava ter nada a ver com chocolates quando era pequena. Uh, a ter um negócio de chocolates, não. Na verdade sempre fui da, da carreira jurídica, sempre gostei muito de. direito. Alguém na sua família, não é? Já vem aqui do mundo família Sim, está... sim, o meu avô e pronto, também já, já era do mundo do direito. E... Então, mas... desde pequenina, se imaginava nesse mundo? Sempre gostei muito de falar, gostei muito de ler e, e, e claro, sempre tem aquela coisa do direito ser uma carreira que apetece e que é bonita sim. e de lutar pelas ideias, de lá, pelos amor. ideais. Era isso. Era. -me isso. perguntar a quem é do, uh, do direito desta área. Se o sonho era ir defender pessoas ou era ir acusar? Não, a minha pessoas área sempre foi boas. o direito da família. Na verdade, eu é. sempre lidei muito com família, com eu mesmo quando tive cá em Portugal, eu tirei o mestrado de doutoramento cá na, na clássica é. de Lisboa e fiz um curso de mediação familiar porque a ideia sempre foi foi a família. É, Tentar um bocadinho implementar nos meus clientes que o litígio para a família é a pior é, é o pior caminho que se pode mas seguir. Mas já pensava isso alguém quando sofre. era pequena. Quando era pequena já pensava isso assim. Sempre fui muito apaziguadora, sempre fui e sempre gostei muito do direito da família, é bem verdade. Então desde que fui dar aulas, na verdade, eu sempre digo que antes de vir a Portugal vim para o mestrado e para o doutoramento, mas vim muito mais para ser professora do que advogada. Eu era pois. advogada também mas a minha paixão era muito mais por ensinar, por tentar implementar, implementar ideias, naquelas, ideias naqueles alunos, alunos que eu tinha desde os 18 aos 65 anos. Então era, era muito variado o público com quem eu lidava e implementar esse tipo de ideia e, e de que a solução do direito nem sempre é o litígio, isso também sempre foi muito a minha paixão. Então para si nunca, nunca houve second guesses, nunca houve outra ideia de... Uh... Eu vou estudar para ser advogado. Exatamente. Sempre foi aqui o sempre seu caminho. Foi isso e o caminho desde os bancos da faculdade era mesmo para dar aula. Eu sempre gostei muito da docência. Ah, e Quando entrou na faculdade já pensava. Já pensava já... tanto que eu mal for, mal terminei o curso do direito já fiz uma pós-graduação, pedi antecipação de provas para poder vir tirar o mestrado cá em Portugal porque os prazos não batiam. Uhum. Então pedi antecipação de provas da, da pós-graduação para poder vir tirar o mestrado cá mesmo já no ano seguinte. Já, logo assim. Então já, já vimos que está aqui tudo muito planeado. Sempre, sempre foi muito planeado, planeado aqui. exatamente a minha sempre vida. Muito aqui. E a ideia de vir para Portugal surge quando? Porque já era de pequena, um dia eu vou ser mais velha e vou morar noutro sítio. Se, sempre gostei de explorar, mas isso também foi um bocadinho familiar, porque a família do meu marido também é, é, tem, tem a nacionalidade portuguesa, vivem cá. Uhum. Agora vivem em Espanha, mas pronto. Então sempre tivemos aqueles do, aquelas duas opções de mundo, já que temos as eu duas nacionalidades. o seu marido conheceu lá, cá? Lá. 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 Conheci lá no Brasil, sim, sim. Já desde muito nova? Pronto, tinha 19 para 20 anos. Uhum. <laughs> foi mesmo muito, muito nova. Uhum. <laughs> e estamos bem, estamos juntos. E depois, e depois já, já. Então, se calhar, daí também a ideia de vir para Portugal já aqui na, na sequência do marido, não? Sim, sim. É, eu sempre digo que a família dele foi muito mais de desbravar o mundo do que eu. Tenho toda a família em Florianópolis. Então, essa ideia de viajar também veio um, bo um bocadinho de lá, mas casou com o meu desejo de tirar o mestrado fora, porque isso era, uma, era um isso desejo meu. Isso era uma eu. coisa feita. Isso já era algo planeado, que eu viria para tirar o mestrado e voltava para dar aulas no Brasil. E foi exatamente o percurso que eu fiz. Pronto, eu voltei, tirei o mestrado, voltei e dei aula em várias universidades do Brasil e quando tive e como é que estudos, é dar aulas E como é que é dar aulas aqui a a outras pessoas que depois, agora quando está no papel de professora, está a ver aqueles mesmo brilho nos olhos, aquela mesma vontade que também sentiu sempre de seguir esta carreira. É, pronto, isso era o que mais me apaixonava, ver ali o interesse, a vontade, ou fazer nascer o interesse e a vontade, porque nem também sempre existe. Isso, é? É, mas Há muitas, como disse, é uma carreira muito apetecível, é uma carreira que as pessoas às vezes... Uh, vêem. Às vezes há pessoas que vão para esta carreira, para advocacia, para direito, e não é, na realidade, aquilo nem sequer é bem a sua vocação. Vão porque acham que é. Que acham que é. Que é, não é? é tanto que é, eu até gosto da advocacia, não é que não, mas a minha paixão mesmo sempre foi a docência. Tanto Sim. que cá em Portugal não cheguei a trabalhar como advogada, mas cheguei a dar aula nas, na pós-graduação de Direito da Família ali na Clássica de Lisboa. Então sempre busquei o caminho mais da docência do que efetivamente. Então, aqui perceber. Uh faculdade certeza sabia que era isto especialização aí nessa área da família também foi na faculdade que Sim, ganhou porque... este gosto porque Estudam várias áreas, não é? Exatamente. Sempre gostei dessa área e depois de formada e, com, e fui dar aulas no Brasil, existe uma coisa que chamam os escritórios modelos dentro da faculdade uhum. em que atendemos a população carente, que não tem dinheiro ah, para pagar advogados. É okay, e os alunos é que fazem o atendimento, fazem as peças, mas claro, tem que ter um advogado que corrija, que assina, que vai ao tribunal uh, levar, é e uma eu era esse advogado. não sei se cá nós fazemos isso. Não, não temos esse perfil de, de escritórios modelos cá nas faculdades portuguesas, não. Isso é uma coisa que no Brasil, como temos. Pronto, mas, mas isso é uma ideia é extraordinária. População, porque, porque nós temos, por exemplo, a, a Faculdade de Medicina, a Dentária e tudo, a, a pessoa pode, por exemplo, ir arranjar os dentes à Faculdade de Medicina, já sabe que vai ser tratado por um estagiário, alunos, por um pois. aluno, claro que está a ser supervisionado, claro que o nível de intervenção dependerá do que ele sabe. É mais barato o valor, mas a pessoa sabe isso. Mas isso da advocacia eu não sabia, realmente é uma excelente ideia, porque ajudam quem precisa e ao mesmo Exato. tempo estamos a treinar estamos aqui. Estamos a treinar os alunos e sempre sim. tem um advogado por trás, quem faz a supervisão, a coqueção e, e que vai às audiências e ao tribunal. Nós também temos esses advogados para o bono, sim, não, sim, nas sim, juntas sim, sim. de freguesia e tudo Exato. isso. Uh, não sei se, por acaso, podemos aproveitar e falar que as pessoas podem sempre pedir esta ajuda, pode. assistência Inclusive, jurídica. existe também quem, pronto, não quer o litígio diretamente, existe também um serviço gra gratuito que a pessoa pode buscar a uhum. mediação familiar, uhum. tentar a mediação e se lá não sair nenhum acordo aí sim encaminha seu Agora para. já vamos falar, então vamos falar disso. Já tivemos aqui, mediadores familiares. Assim. Então, pronto, fiz o curso cá mas tornei-me mediadora, mas foi concomitante com, com a data que eu abri a minha primeira loja naquela altura eu ainda levava as duas então, profissões faculdade cá depois vem estudar cá volta ao Brasil para fazer estas Isso. volta já ao Brasil casada, para dar aulas já que eu... casada neste entretém. já já pronto não casado já estava com ele já vivíamos Sim. juntos cá mas a verdade é que o casamento foi já foi no retorno ao Brasil após okay. o mestrado e depois volta cá outra vez. Depois que eu tenho os filhos, aí pronto, aí a balança pesa muito. É claro que o Brasil é um país maravilhoso, mas em termos de estabilidade, Segura. segurança, cultura. É, eu vim com os meus filhos para cá com um aninho e eu, eu sempre digo: olha, é, eu vou ao, aos museus com os meus filhos desde, desde que eles são muito pequenos e passeios e mesmo oportunidades gratuitas que Portugal tem a oferecer. Então, isso tudo na balança faz com que a minha opção tenha sido como tinha essa dupla possibilidade. Sim. A minha opção foi vir criar os meus filhos cá em Portugal. Pronto, então, veio a família toda para cá e então cá esteve a fazer o quê? A dar aulas. Tive, sim, estava a fazer as aulas do doutoramento e com o tive a dar aulas na, na pós-graduação direito da família dei aula ali em dois ah, anos seguidos entre chegou a fazer mediação familiar cá é, cheguei a fazer o curso mas não cheguei a exercer porque no justo quando eu estava a tirar o curso foi quando eu abri apareceu a oportunidade eu estava a buscar já um franchising porque o meu marido nessa altura trabalhava na Arábia Saudita com não, construção isso, porque a, a, a sua história é muito interessante porque há pessoas um, que já tem este, um, eu chamo-lhe um bichinho, mas não é palavra técnica, claramente, bichinho, não é palavra técnica de nada, <laughs> mas esta vontade muito grande de, de empreender. Porque aqui vemos uma pessoa, a Bruna, é super apaixonada. Exato, por eu sempre que eu digo que, que eu troquei a minha vida, mas não foi porque eu estava insatisfeito ou triste com o que eu fazia. Porque com as pessoas. pessoas... Partem sempre desse princípio. Ah, ela mudou porque aquilo que ela fazia ou ela não fazia bem ou ela não gostava. Sim, sim. E não é a verdade. A verdade era é era apaixonada. E gostava imenso. Gostava Aliás, imenso. eu tentei falar consigo sobre estes assuntos <laughs> e está-me sempre a dizer: eu, ah, eu ajudo <laughs> famílias. As famílias não vale a pena entrar em litígio. Pronto, <laughs> esteve sempre aqui neste, neste, <laughs> neste, neste, neste tom. Porque aqui esta necessidade? Porque já nos disse que esteve à procura. Ou seja, esteve à procura de um franchising de alguma coisa para, para começar a empreender. Para empreender, exato. Na altura também tinha o meu irmão que queria vir viver Sim. cá com a família e ele não tem a nacionalidade, porque eu tenho por causa da família do meu marido. E falei: "Não, então vamos buscar um negócio, vamos empreender e vamos abrir um para, para ele poder vir, para a... poder vir". E porque eu, eu tinha, eu sempre tinha essa ideia de que ao ter um negócio próprio e ao ter uma empresa, Viabilizava mais fácil o meu marido sair de onde estava na Arábia Saudita e vir ter conosco, que o objetivo efetivamente foi alcançado porque hoje trabalhamos ah, todos. Ah, também era hoje choqueiro. trabalhamos todos dentro da Leônidas, eu, meu marido. Pronto, pronto, isso. Também possibilita essa, essa reunião não Eles familiar, estavam lá, é? mas estavam longe, não é? Estavam, pronto, vinha sempre, mas não é a mesma coisa de estar ali no dia a dia, ao pé dos miúdos, pronto. É, é um então, bocadinho. fundo, diferente. encontrou aqui o um negócio, um negócio com, este, com estes objetivos, de trazer o seu marido, permitir e trazer o seu irmão, é, Seria aqui reunião. alguma maneira de. De... exatamente então foi mais ou menos nesse sentido busquei fiz várias pesquisas várias várias análises de franchising e na altura porque um franchising é, pronto daí é um bocadinho eu sempre digo por ser brasileira eu eu busquei sempre um produto não, é que fosse... eu, eu acho que estas perguntas são a mim a meu ver são importantes porque às vezes as pessoas querem fazer alguma coisa até pode Exato. ser pronto tão satisfeitorizar em é? porque é justo também não pode estou satisfeito no meu emprego ou porque veem que precisam de, de ter um negócio, de ir mais além, mas não sabem, não sabem como fazer poder. isto, porque se calhar não são aquela pessoa super criativa que vai ter a ideia de um negócio novo. É. E é isso que eu queria hoje mostrar, que não é necessário ter uma ideia, ter a ideia mas ter uma de vontade. ter um negócio novo. Exato. Pode haver aqui outro tipo de oportunidades, que é nomeadamente este, isto que nos vai explicar, se calhar isso, é, é. Um, é do direito, se calhar, <laughs> ou, dado, ou seja do que for. Percebe mais de leis do que nós, Uh, o que é, que é isto do franchising e quais é que são as vantagens? Porque é que estava à procura de um franchising? Eu estava à procura de um franchising primeiramente porque sendo eu de outra cultura, de outro país, eu acho que nada melhor do que é, adequar-me ao local onde eu vim viver e integrar-me à cultura. Então eu não queria inventar algo que viesse de onde eu, de onde eu nasci, mas eu queria sim, buscar algo que fosse mais concreto em que eu o meu público é o público português, é o público francês, enfim, também temos vários. Até porque a Leonidas está em, em, muitos, em países, muitos países do, do mundo. Exatamente. Tem mais, mais de 50 países, tem mais de 110 países. É do né? mundo, não é? Exato. Mas, mas assim. certeza que em cada país tem aqui uma, uma identidade própria, é? Exato. Então, assim, eu queria buscar um produto que fosse uh, apaixonante aos portugueses, apaixonante aos europeus, e não te tentar trazer algo da minha cultura. Queria mesmo tentar. Enquadrar-me na cultura local e isso foi sempre um dos pontos que pensei. E sei que no, nós eu já, já engloba um pouco, é, sempre gostamos muito do apetece comer, apetece comer bem. Apetece, posso não trocar o telemóvel, o carro, posso não trocar nada, mas comer bem, dar o meu prazer, beber um bom café com bom, um menu café com bombom numa, numa esplanada. Isso faz toda a diferença. É o prazer do dia a dia e é isso que eu admiro. É isso que eu vejo. Não, as pessoas preferem dar seu luxo, de estar bem, estar a comer um Sim, bom chocolate, claro. beber um bom café, do que estar tá ali naquele capitalismo a comprar coisas. E isso me apaixona muito no público português desde um sempre, Sim. porque o Brasil tem uma cultura um pouco mais americanizada de, de compras. Eu sempre vivendo nos dois lados, eu sempre vejo um pouco esse paradoxo. E então queria, quer, fui atrás de um franchising, um franchising europeu, porque eu achava importante isso para eu alavancar o meu negócio. Uhum. E pronto, dentro. Portanto, o franchising permite aqui. Um franchising, agora estamos a falar de Leônidas, mas qualquer Sim. coisa, permite. É alguma coisa que já tem uma estrutura, isso. já tem uma ideia, já tem um background, já está minimamente preparado. É, normalmente os franchises, eles são um pouco mais engessados do que a Leônidas. Então, para aquele que realmente prefere tudo preparado, tem, é, é o tipo, de, é o franchising o caminho, e entretanto, a Lionidas ainda foi a minha escolha, porque ele é um, é um franchising um pouco diferenciado, a gente diz que ele é um franchising na execução, porque tem formação, tem a, os produtos vêm diretamente da Bélgica, então, Sim. entretanto, ele dá um pouco mais de liberdade, é, porque ele permite venda de outros produtos que não só o produto Lionidas. É. então... Eu tenho franchizado que sempre trabalhou na área da restauração e acaba por fazer brunches, acaba por fazer outro tipo de produto. A maioria das nossas lojas são o café com bombom, que isso é algo que eu sempre defendi na nossa marca. O café, o café aqui em Portugal o café é uma coisa Portugal, sim, muito forte. Portugal, exatamente. E é o café com bombom. Aliás, docinho. o Brasil é maravilhoso, mas eu nunca bebi um café de jeito no Brasil no tempo que lá estive. <laughs> Tenho-lhe a dizer várias vezes: aqui é bom, aqui é. Ah, meu Deus! É, café... mas muitos grãos de café até vêm de lá, só que a mistura que é feita cá é e a verdade. torra que é feita cá é diferente. É, que é impressionante. É a verdade, o café português muitas vezes o grão é brasileiro, mas entre é... e o, e o a grão brasileiro textura... é maravilhoso porque tem é. ali um Lá está, tem um aroma. Mas a torre e a mistura, um... efetivamente, ela é diferente. É, é impressionante, é impressionante. Vamos à é. França, é a mesma coisa? Be Para beber um café, vai ser um café português. Pois. Português. É Aí já, já é a paixão pelo. É diferente, é diferente. E foi mais ou menos nessa, nessa, nessa linha ideia de paixão. É Essa é a ideia do café com bombom. E foi justamente a pensar nisso, porque eu digo, o, nós, os portugueses como um todo, cozinham muito bem, tem vinhos maravilhosos, tem café muito bom, uhum. mas o chocolate em si sabe-se que é o belgo, o suíço é que é a referência, e isso é o que fez-me acreditar nós mais já, ainda Nós já Temos uma, uma uh, tem, ainda temos algumas portuguesas e até às vezes são convidados aqui, mas realmente é diferente. Depois. Cada um tem o seu. Pronto, cada um tem é, o seu sabor, né? Cada um é é difícil encontrar mãe. algo em que Portugal não é o... Não, não tem uma bons. referência. São, tem muitos produtos bons. Sim. É um Exatamente, país muito abençoado, mas o chocolate, belga, mas o chocolate, o chocolate é um produto tem, tem que, um... que, efetivamente, o belga e o Sim. suíço são os chocolates mais de referência dentro da de Europa e foi aí a linha que eu encontrei-me para escolher. E então, e como é que foi? Escolheu, a, portanto, fez aqui uma pesquisa, já percebemos, exaustiva do que é que seria, o que é que se adequava também um bocadinho assim, não é? Sim. Pronto. E escolheu aqui a Leónidas porque também tem aqui um conceito, lá está permitir ser um bocadinho diferente. Exato. Uh, mas também porque era aqui uma coisa que gostava. Exatamente. É claro também que quando cheguei em coisa... feiras de franchise em... deparei-me com chocolates, eu falei... Pronto, é isso é que eu preciso para abrir o meu negócio e para estar pronto fui em bem fui foi fui em muitas e, e pronto foi, foi o que eu busquei falei não então chocolate e empreender era o que eu precisava naquele momento duas morrer. coisas boas exatamente pronto exatamente e então depois como é que foi abrir a loja foi assim fácil que obstáculos que coisas é que foram necessárias para, para não pôr isto não foram pé? não foi muito fácil é claro que não porque embora em que pese eu seja advogada eu sempre tive experiência no meu país, não cá. E muita burocracia, muitos papéis, muitas autorizações. Nós somos de bons também a ter muitos papéis. Não é? É... <laughs> Vai ali pede um papel agora vai ali pede aquilo papel não sei quê. agora mas... vais ali uh, meu Deus mas não significa que lá também não se tenha mas como lá já cresci lá é muito mais fácil já saber está. onde ir pronto então nesse sentido desde que eu assumi a marca também tenho tentado auxiliar não só não só formar sobre os chocolates e ensinar sobre os nossos bombons mas também tentar auxiliar aquele que quebra o seu próprio negócio e dizer olha precisa disso, precisa daquilo, e é mais ou menos... Aqui, viu aqui tipo. alguns obstáculos, não é? Para abrir uma loja. Exato. Eu abri a minha loja do campo pequeno, eu acho que no, nos primeiros dois meses eu tive lá cinco fiscais. Eu digo, mas Portugal tem, tem mesmo muito. É, é o da, da balança, da metrologia, tive alguém a, a sentar a ver se estávamos a emitir as faturas, e tudo isso passou... Já mesmo logo que abri, graças a Deus nunca tive uma coima, nunca tive um sim, problema. Isso sempre sim. fui muito bem quem, atendida por quem, todos quem os tem... servidores portugueses. Exatamente. Isso também tem quem que, que dizer. Tem, quem tem tudo certo também. Quem não deve não teme, Tem é um que dizer que português. é. A verdade é que nunca nunca tive nem, nem mas é nenhum difícil, extrato, é difícil, nem é? nada disso. É uma pressão. É, é pronto, sempre fica aquela situação, mas, mas depois conversa-se e está tá tudo bem, não é? Ela foi para um sítio muito central, não é? é? A minha primeira loja foi ali no Campo Pequeno, mesmo Sim. ao pé da Praça de Toiros. Sim. Pronto, então, efetivamente... É, é um sítio é, muito... É, é, um é mais, mais central, muito. é... Mas, Passado, claro, esses detalhes acontecem quando a pessoa acabou de começar a empreender, tudo passa sempre aquela, aquele período de tensão: será que estou a fazer tudo bem? Será que não estou a fazer tudo bem? Mas depois as coisas acontecem automaticamente e, e o negócio flui, não é? E, e foi logo bem recebido: sentiu que logo aqui o facto de ter aberto uma loja. Uh, teve muita adesão os portugueses os portugueses quem fosse não é sim, ali uh, sim, no, eu, campo, no campo eu, passam muitas pessoas eu costumo dizer claro a gente ouve muitas coisas ah, foi bem recebido eu eu particularmente nunca tive problemas nenhum ao contrário eu durante o primeiro ano estive atrás do balcão da minha loja e a trabalhar e, e tinha imensos clientes tinha um senhor que é, que tinha uma grande empresa e que já tinha trabalhado então com alemães e já tinha trabalhado com judeus e que passava todos os domingos lá a beber um chocolate quente comigo ia contar histórias de experiências Vocês também têm chocolate temos chocolate quente. quente com o nosso cacau ele diz que é o mais aproximado do cacau que bebia assim no cais odres só que claro Sim. diferenciado porque é o chocolate Sim. Mas ele disse que é o mais aproximado porque é mesmo sem aquelas farinhas. É que... Não, o nosso chocolate quente é, é mesmo o leite e o cacau. Nós temos aqui uma conversa que eu costumo ter com uma das nossas produtoras, que é do outro programa, que é sobre o chocolate quente, que normalmente aqui às vezes é só quase parece leite com chocolate, que não é a mesma coisa para mim do que chocolate quente. O chocolate quente é quase tipo uma papa de chocolate. Tem que ser mesmo uma coisa densa, que se come quase um é. chocolate em líquido. Ah, é. Nós temos sempre, é porque tem a opção de ser só o chocolate mesmo derretido a comer de colher. Sim. Só que entretanto, o chocolate que normalmente se vê que parece uma, parece quase um mingau de, de mingau. criança. Pois, também não gosto. Mas de aí ele, ele sabe mais a. Pronto, quem já está acostumada, eu eu sempre eu todo lugar que vou peço um chocolate quente e normalmente. Como é que mais... é o chocolate quente costa? É, eu gosto mais, é que tem que saber mesmo a chocolate, é e bem, aqueles mais grossos, exatamente. esse mais papa. No, ele tem que levar farinha, não tem, como ele ficar naquela não, assim. não tem como ele ficar naquela consistência sem levar qualquer coisa. Então, então fica é, um é, essa. Gosta de leite com chocolate mesmo tipo leite. Gosto, mas só que mais cacau, uma, um, mais cacau. É... tem que experimentar um tanto. <laughs> Pronto, <de uma> <laughs> sim. Então, a Leónidas aqui uma, uma empresa com muitos anos, não é? Mais cento de 10 dez dez anos. 110 dez dez anos, dez anos, anos fizemos não não agora é? em janeiro também uma empresa que acabou por ser familiar muito engraçado quis abrir isto por causa da sua família exato porque... isso Pô, foi o que mais é. também acaba... pronto fui fazer a formação à bélgica e, e, e encanta mais ainda na marca porque uh, o Leónidas ele foi ele ele é ele é um chocolatier mas era um confeiteiro foi aos Estados Unidos ganhou um prémio e com esse prêmio, ele foi convidado a participar também de um campeonato na Bélgica. Chegando na Bélgica, ele conheceu uma mulher por quem se apaixonou e nunca mais saiu de lá. Ele é grego, ele não é belga, mas por, por conhecer essa mulher ficou sempre por lá e foi lá onde abriu a sua primeira casa de chá com confeitaria, com chocolateria, até que se aperfeiçoou no chocolate e abriu imensas. É, na verdade, ele e a esposa não tiveram filhos. Uhum. Então, os sobrinhos dele eram é que foram quem Era, a, seguiu o negócio e auxiliaram ele até na, na questão de expansão e tudo e depois criaram o logo e a marca e o franchising que hoje é. E hoje, até hoje, quem toma as decisões da empresa, o corpo diretivo da empresa são os sobrinhos netos do Leonidas. Então, em que pese ser em uma empresa, uma empresa familiar. Em que pese ser uma empresa que está em 50 países do mundo, que tem 110 anos de tradição, Ainda assim é uma é empresa é uma empresa familiar e que sempre teve a opção de nunca tirar as suas fábricas da Bélgica de Bruxelas porque a verdade é que acabam as grandes marcas acabam por colocar fábricas em vários outros continentes por questão de mão de obra de distribuição Sim. e tudo mais e a Leonidas não a sua está tá a construir uma outra fábrica uma outra mas também lá em Bruxelas daí a grande qualidade do chocolate Exato. É? é uma coisa que, que falam não é Aqui não há outras gorduras sem ser manteiga de cacau. Isso. Esse é o nosso diferencial. Cacau, o cacau é de origem certificada, não é? Exato. coisas. O nosso diferencial é o cacau ser de origem certificada e ele ser 100% manteiga de cacau. A grande maioria dos supermercados, das grandes super, dos chocolates das grandes superfícies, leva ou óleo de coco, ou óleo de palma, ou gordura hidrogenada, qualquer outro tipo de gordura que não aquela extraída do cacau. Porque, claro, sai. É mais cara a produção quando uhum. somente tem gordura da própria fruta do cacau. Então, efetivamente, o nosso ele é 100% mantém o que torna mais cremoso, derrete mais na boca, o sabor intenso. Então, isso tudo é o diferencial do, do nosso chocolate. E então, eu acho que nós íamos ver umas fotografias aqui dos, dos chocolates para nos começar a. A mostrar e a falar sobre isso, porque vamos continuar, porque a sua história não acaba aqui, não é? Não, claro que não. A sua história não acaba aqui nesta primeira eu loja. Eu ainda estou só na loja, ainda, ainda falta tá a marca. Loja, ainda falta a marca, que eu acho que essa história é muito bonita. Mas pronto, agora para começar aqui, podemos ir passando aqui e ver. Portanto. Muitas variedades de chocolate. Exato. É, ali estava a ver um balotã, que é o nosso, a nossa caixa de chocolate, Sim. que é, o, é a nossa referência, justamente porque o nosso diferencial é que o cliente escolhe bombom a bombom o que Pô. vai. Sejam essas caixas de oferta, seja a caixa ao peso. Que eu adoro essa ideia. É escolhe. É o cliente que escolhe. Pronto. É uma boutique de chocolate. Exato. Mais, mais lá, de 60 variedades. Estão lá mil chocolates que Pois, eu digo que cara, eu não vendo cara. chocolate, eu vendo a experiência de comer um chocolate, porque é a escolha um a um. É os sabores que mais gosta, mais preto, mais de leite, caramelo, é, ganache de flor de laranjeira, enfim, são vários Sim. são vários os sabores. E estamos a ver aqui umas caixinhas com muitos corações, porque até daqui a pouco tempo temos o dia da mãe, e... toda a gente tem um coraçãozinho Sim. para dar à sua mãe. Olha, Trouxemos cara. também aqui para a produção as nossas caixas, temos temos os corações com bombons, temos os corações com os bombons em forma de coração. Então... Qual é a diferença? É porque tem os bombons tradicionais, que são ah, bombons okay. variados, e existem pois. uma. É porque a Leônidas, ela... nós temos mais de 100 variedades de bombons tradicionais. E depois nós temos também linhas sazonais. Okay. Agora, nós. nós... Passamos a Páscoa, Passaram tinha os ovinhos recheados com os cremes dos nossos bombons. E agora, para o dia da mãe, nós temos esses em formato de coração. O azul, que é de espirulina com ganache de laranja. Espirulina? Pirul... Porque nós não usamos nada de corante artificial, então se está a ver um bombom azul... Ele é azul ah, por conta okay. da espirulina. Olha de isso, desculpe só. Essa é a boutique. É, Esta, é que eu acho que isto, isto enche os olhos logo é, e o cheiro que há daqui. É, é a grande é, variedade. Isto, estamos a ver aqui, a pessoa pode chegar lá e escolher a sua caixinha. Montar um a um a caixa como sua preferência. Nós temos vários clientes que chegam e dizem: Ai, mas minha mãe só gosta de preto. Não tem problema, temos preto com para linê sabor a café, com limão, com ganache de flor de laranjeira temos a pérola de laranja que sai muito bem então temos de pistacho com chocolate preto então só chocolate preto não significa ter só um tipo de bombom pode Sim. ser uma variedade dentro do chocolate preto pronto já que estamos aqui a ver esta caixinha destes chocolates não é que está em coração Sim. cheio de corações então estávamos a dizer que o azul é de spirulina com ganache de laranja esse é para pronto. quem gosta mais do cítrico ele é mesmo muito bom pronto o... temos ali um be... um sei lá camel é, o caramelo ele é o ah. a gente diz que ele é o chocolate blonde e dentro ele é um ele é um ganache de doce de leite com um leve toque de café também é muito gostoso temos o de cereja que oh, é o, cereja. o mais roxo uhum. e depois o mais rosado é o de framboesa o branco também foi uma criação agora sazonal para o dia da mãe que é ele é chocolate branco envolto e dentro ele é o praliné que é o recheio ah, famoso da Bélgica dói, que ela é sim. aquela pasta de atum e atlan. isso é a minha coisa preferida, o praliné sim. o praliné, ele é um recheio Deus, muito forte nós temos vários tipos, temos praliné com arroz tofado temos praliné sabor a café, temos praliné com biscoito, enfim então o praliné ele é um tipo de recheio mas depois nesse tipo de recheio nas nossas lojas tem uma imensa variedade dentro dos pralinés também ou seja, é, é chegar lá e ficar ali muito indecisa a ver <laughs> essas coisas todas não, mas os nossos funcionários sempre estão lá para auxiliar Nessa, nessa decisão, não o por por Eu gosto de chocolate, mas depois eu também gosto. Olha, doce leite também me parece bom em chocolate. Depois para a Aliné, claro que sim, sempre fica aqui. Mas eu também gosto de chocolate. Pronto. Eu sempre digo: se chegar na loja a pensar em levar uma caixa de 250, a escolha de 375, porque na hora da escolha vai ficar com vontade de levar um bocadinho mais. Pronto. Nós estamos a ver, olha, agora estamos a ver outros chocolates, quer nos dizer esses que estão aí na... Esses são os bombons tradicionais, que eu, como disse, a marca tem mais de 100 tradicionais e cria sempre, sempre os sazonais, esses estão sempre, depois Pronto. tem os sazonais que a cada data comemorativa são feitos para ele. Nessa caixa nós temos o Praliné Sabor a Café, que é esse Deve ali no num formato do... de castanha mais lá no cantinho. O de chocolate branco, ele é com creme de morango ruibardo, que ele também é maravilhoso. Oh, meu Deus! Tem, <laughs> temos um ali o outro branco do lado de cá, quadrado, ele é o Manon Café. Ele é o, tá o best seller da marca há 10 é. anos. Ele, porque ah porque o primeiro foi ele foi branco foi o, o branco com chocolate exatamente branco, foi este porque história. o leonidas destacou porque justamente to, sempre se, sempre há um preconceito no chocolate branco e ele conseguiu Sim. criar um creme de café com uma fina camada de praliné e o chocolate branco ele não é aquele chocolate branco enjoativo porque o nosso é 100% Sim. manteiga do cacau então a verdade é que avelã o creme do café isso trouxe um sabor tão diferenciado que ele ganhou o prêmio então, e esse é que fazer eu... esse chocolate te... pronto nós temos o Manum Café também nas versões de chocolate de leite chocolate preto Sim. mas a verdade mas é que ele é o esse é o orig... esse é o best seller pronto. é, então. é no... no resto do mundo porque o resto do mundo é em Portugal o best seller são as Orangetes que são as Orangeles. farripas de laranja confitada. Eu vi, eu vi na, pois eu por vi acaso no, não trouxe elas hoje. Eu vi, no, eu vi no site, mas é. São as farripas de laranja confitada cobertas de chocolate preto. É sério? Por que é que os portugueses gostam tanto disso? Isso eu acho que também em algumas localidades de Portugal, mesmo é, sempre, já existe essa tradição da farripa da laranja, não é algo que, e pronto, e daí ao é casal o nosso chocolate belga as pessoas que provam de efetivamente essa farripa tem um sabor maravilhoso e acabam por. chamam farripa mesmo as nossas orangetes por conta daquela Orangete. aquele saudosismo da, das farripas de, dos tempos antigos. Portanto, há, há pessoas que vão e coisas. Então vamos continuar lá na caixinha, já. para Ado sabermos, porque isto aqui assim já vai e a pessoa já. agora quando for. Uh, para o dia da mãe já sabe, já o que sabe que mais ou menos o é que gosta. A do meio é a nossa pérola de framboesa, que eu vou dizer que é o meu preferido. É um é. chocolate de leite com ganache de framboesa dentro, que eu gosto muito. Temos também o Bretagne, que é de caramelo salgado. ai crema... qual é que é o de caramelo salgado? É mesmo esse quadradinho aqui. Ao lado ah. dele é um chocolate que também é muito bom, que é o Dueto. Ele é um ganache de chocolate preto com sabor a laranja e balsâmico. Laranja não, peço desculpas com sabor a morango e balsâmico. É um ganache de chocolate. É que visto é em é, Mas as, é o que eu, foi o que eu comentei consigo. Sim. As funcionárias quando começam a trabalhar Sim. numa das lojas acham não vou saber os chocolates nunca. Passado uma semana a explicar aos clientes porque claro temos ali a, a descrição lá, de cada produto. É mas depois ao explicar aos clientes cada um dos bombons acaba por, por ser natural. E, e gostou desta parte de, de estar esta, disse-nos que esteve um ano atrás da, do balcão da sua Sim. loja, não é da sua primeira loja? Uh, gostou desta experiência? Eu gosto imenso. Na verdade, assim, o atendimento ao público eu gosto imenso. Eu acho, é, é conhecer cada cliente, cada motivo e pronto. numa loja de chocolates as pessoas quase sempre estão a entrar num, ou apaixonadas sim, sim. ou muito felizes ou a querer agradecer e a, a presentear alguém porque sim. a nossa a nossa loja ela é muito ela, o nosso chocolate ele é muito mais um chocolate presente. Claro, além do sim. Do menu café bombom e do saquinho ao peso e tudo mais, que isso temos sempre, que é o nosso cliente é. diário. Nós temos muitos clientes Vão todos os dias. que deixam de comer sobremesas. E passam depois do almoço nas nossas lojas para beber o café e comer o chocolate, sim, para comer o docinho em forma do bombom belga. E cada dia para diferente. Eu vi que tem agora uma loja em Alvo na Avenida da Igreja, que era um sítio onde eu passava muito, eu fazia exatamente isso. Um dia ia comer aqui, outro é. dia ali. E eu pensei, no meu tempo não havia nada disto. Temos, temos uma loja por acaso, essa loja tem seis anos. essa sim, loja eu, é, meu, era, eu, eu tinha nessa altura 20, já viu que já passei um bocadinho dos 20, só há, há, há pouco Tempo, é, há pouco essa, tempo. Essa loja foi das primeiras que que abriu em Portugal antes de mas... eu me tornar representante da marca. Eu, quando comprei a empresa Master, comp... essa loja já existia. Então, conte-nos essa história ainda antes de mostrarmos. Temos mais coisas para mostrar para o dia tem, da mãe. Tem. Mas antes tem. de mostrarmos mais, fazemos uma pausa de tanto chocolate. Conte-nos aqui. Então, começa com uma loja. Um ano ali atrás do balcão, as coisas começam a funcionar bem, sim, sim. não é? Em 2018 eu abri a minha loja e então as coisas. a, a loja correu muito bem, foi muito aceito. Há, há sempre um investimento, não é? Sim, foi muito aceita. Os clientes adoraram, agradeciam a ideia de estar lá e o menu café com bombom e as caixas presenteáveis sim. porque ao mesmo tempo que sai do almoço e vai beber um café já leva. Um, uma caixa para alguém, ou vai para um jantar, leva um dos nossos balotãs, que são as caixas ao peso, e já chega lá com uma caixa Sim. recheada de bombons. Então, isso tornou prático o dia a dia e agradeceram muito, e a loja correu muito bem. E nesse sentido, logo em seguida, o Master, na altura, ele tinha outras duas empresas e não tá, não, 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 já não queria estar nesse negócio, fez-me a proposta. Pronto, passei pela, pela aprovação da Bélgica, fiz a formação e tudo mais, e então em meados de 2019 eu assumi a marca em Portugal. E então, já tinha deixado tudo, uh, família, direito de família já tinha ficado quando abriu a sua loja, não é? Quando eu abri a minha loja, eu ainda dava aulas na clássica em pós-graduação, ainda fazia os dois, de... mas depois, logo em seguida, não foi tive possível, que escolher, não era. é possível fazer os dois, ou prepara-se bem para uma coisa, ou prepara-se bem para outra, e é por isso que eu digo, não é que eu desgostei do direito, mas é porque eu tinha que escolher e ali naquele momento eu era mais feliz a vender e esta, os meus platos. E esta platos. nova oportunidade, que no fundo é um salto muito grande, porque uma coisa é ter uma loja uma outra coisa é ser responsável da marca Exato. num país não é é, é isso outra que hoje é outra parte. eu hoje ainda às vezes quando preciso eu ainda vou para as minhas lojas porque eu tenho sete lojas no país mas outras são franquizados eu ainda quando preciso eu ainda gosto às vezes vou para lá passo um dia e atendo porque eu atender sete lojas era uma loja eu tinha uma hoje em dia eu tenho que ainda por cima li em algum sítio que teve um azar com essa loja foi né? em janeiro, agora no dia 17 de janeiro, teve um incêndio. na minha Foi a minha primeira loja. Foi um momento muito triste, foi realmente muito complicado. É, porque pegou fogo, perdemos absolutamente tudo: chão, teto, parede. A loja ficou impraticável, tivemos que refazê-la. Mas graças a Deus, os fornecedores que trabalham conosco também nos auxiliaram muito, trabalharam em tempo recorde. E reabrimos a loja no, Mas isto, eu só quis, no dia 13 eu, de fevereiro. Eu só quis dizer isto a um dia antes do dia... Um antes, antes do dia... Porque era esse o objetivo. É assim, eu, <laughs> eu só queria uh, ressalvar isto, porque lá está, nem tudo são flores. Ah nem não, encaçamos, por imensas situações. Pronto. Veja, eu assumi a marca em meados de 2019 e início de 2020 eu tive uma uma, uma pandemia. Não é passada a pandemia, temos uma guerra. Então, assim, não é dizer que ah, estou sempre a sorrir, estamos sempre a trabalhar e com o um objetivo e a tentar fazer o melhor de nós. E é o que eu digo sempre. Mas alguma coisa faz certo. Porque de... alguma coisa faz certo. Tinha uma loja, hoje tem sete. Mesmo que não fosse a história da marca, já tem é... sete lojas, não é? ainda tem outras lojas. É, na verdade, eu, enquanto master, nós, eu assumi a marca, tinham um oito, hoje nós temos 28, Sim. vamos para 29 lojas em Portugal. Então, alguma coisa faz certo. É, e temos muito franqueados eu acho que é um trabalho não só meu mas é um trabalho conjunto porque aqueles que estão atrás do balcão e que porque eu hoje já não consigo estar sempre quando posso às vezes dou um saltinho mas não consigo estar sempre eu não consegue fazer o seu trabalho né? <laughs> é. então mas todos eles que estão ali no atendimento todos eles estão a lutar muito por mostrar a qualidade dos nossos chocolates o diferencial a qualidade da marca então é, esse trabalho bem feito não é só meu, esse trabalho bem feito é de, é de cada franqueado que entra na marca e também faz a sua parte, está a ver? É um trabalho muito e, bonito. E há pouco disse-nos também para real, uh, ressalvar isto aqui que cada loja não é tem aqui às vezes o seu toque pessoal, tem. como disse, portanto alguém que não que era da restauração, ou que tem jeito para a restauração, tem ali um branchezinho com o chocolate, é isso? É isso. Daí. Nós temos também, por exemplo, uma loja na, na Guarda, onde está tá mesmo na Sé, está mesmo na Praça. Sim. E ali também no verão recebe muitos espanhóis e até vende imperiais na esplanada ah, com sim. bombons, porque eles gostam imenso de chocolate com imperial. Chocolate? Com Exatamente. Material. Confesso, nunca, nunca tinha pensado. Não, nunca tinha pensado. Nada contra, porque eu gosto de imperial, gosto de chocolate. <laughs> É, nunca pensei só tem que Pensa nas orangetes com, com as imperiais. Elas ah, são as muito boas. Também, ou de pistacho sim. também, o mistério. Sim. Mas enfim, sempre tem ali uma. Algo para encontrar e casar um sabor e dar. Ou seja, cada loja coisas. acaba aqui por ter a sua identidade. Exato. é. E, e como eu estava a dizer, esse trabalho e esse crescimento é um, é um trabalho, claro, a, o reconhecimento da, dos clientes da marca. Inclusive, no ano passado, nós fomos indicados pelo público, porque eu não, não fazia ideia para aquele prêmio cinco estrelas, uhum. porque o público, mesmo os clientes, indicaram: não, dentro da área de chocolaterias vamos colocar a Leônidas e ganhamos. Então, a verdade assim, o reconhecimento dos clientes, do trabalho de, to, de cada franchizado, porque a marca ela não cobra direito de entrada, ela não cobra royalties, ela não cobra nada. O que, que ela cobra? Que o franqueado tenha essa dedicação e queira mostrar a qualidade e queira vestir a camisa, de vestir a camisola, não é botar querer mostrar o diferencial da nossa marca. Bruna, já que está a falar sobre isso, se alguém aqui que nos estiver a ver e que queira empreender e pensou, olha, se calhar isto era uma coisa que eu poderia fazer, porque sei lá, gosto ou não gosto de chocolates, mas acho que isto fazia sentido, também pode. Também pode, lá no nosso site, que é. Não sei se posso dizer. Pode o seu site, então. www.leonidas-lovers.pt, Lovers de Amantes do Leonidas, exatamente. l o v e r s Exato, então entra lá e tem lá um link onde vai para a franchising, onde pode colocar a sua candidatura ou a sua questão e respondemos. Normalmente, é... esse, esses pedidos de franchising não são analisados na altura do Natal e nem esse mês de Páscoa. Então, Pronto, se alguém está a enviar agora, tem que esperar um bocadinho, esperar, porque, porque só são as duas épocas de... mais sim. altas do nosso Muita... negócio em sim. que nós nos dedicamos todos a auxílio aos franqueados e a trabalhar a marca e não e não ah, aos novos pois espera um bocadinho agora depois é claro, do dia depois, da depois... mãe desde é... tudo. e por falar em dia da mãe temos aqui umas coisas umas caixas que são magníficas porque vimos aqui estas caixinhas de chocolate que são lindas pronto isto agora parece a toda... Mas realmente estas Sim. são um doce porque são aqui com este veludozinho, este tudo. É essa é a nossa linha. Eu trouxe porque pronto, o dia da Podia mãe tá a chegar. Olha para aquilo. E eu que trouxe bom, essas caixas que são as nossas. É a nossa linha guarda joias. Porque... Guarda joias. Exatamente. Ou porque... seja, oferece -se o guarda joias com chocolates e depois dá para guardar. as Depois joias. dá para guardar esses papéis. A caixa vem recheada de bombons, mas esses papéis saem e fica mesmo Sim. um guarda joia de veludo. Sim. Então acaba por Olha, ser um sabem que é dia da mãe eu sou mãe, aí desse lado, vá, bora, bora, bora. Essa linha também, que é uma, a linha dos corações guarda-joias de veludo, então essa, essa vai para 180 gramas de bombons, 440 gramas, 30 bombons. Então, assim, nós temos também várias opções que são, acabam por ser presentes recheados de bombons. Então. Ou seja, este presente é muito giro, este do guarda joias porque lá está, é um presente que fica. Fica, exato. Mas também agora é um chocolatinho. Isto quando há aquela dúvida, mas dá um presente, dá um chocolatinho, dá um presente, dá, dá para dar dois. um dois em um. É, nas nossas lojas também temos uma espécie de casas belgas com formato em, ah, sim, de sim, latas também, em que nós temos imensas senhoras que vão e dizem: ai ah, eu gosto imensa dessa que depois eu guardo o chá ou eu guardo a maquilhagem. Sim. Então sempre tem ali uma opção de latas ou de caixas que acabam por ser um presente recheado de bombons. Pronto, e depois a pessoa já está lá está a mesma coisa. Pode personalizar com os bombons que quiser ou já. Sempre. Tem não, as nossas caixas, elas são todas recheadas ao gosto do cliente. Então. Muito bem. E nós ainda não vimos, porque aqui, tem aqui uns bombons que estão. Para ah, já tem uns com. Aqui não temos. Mas Qual? temos ali. Temos uns ali que têm uma. Como se fosse um brigadeiro, aquela. As pérolas. Olha, deixa estar, deixa. Ah? Sim, pode tirar, olha, pode tirar. Eles dizem que pode tirar. Temos a pérola de laranja. Que, que estão aqui na forminha. Pode mostrar para aqui prestes. É Aqui nessa caixa, as pérolas e os corações, acabamos por colocar aqui no, na forminha. Mas é exatamente... Consegue virar assim um bocadinho? Assim. Para ah, ali, ver se já não deixa cair nada. Não. Mas é exatamente o mesmo que temos aqui. A pérola de laranja e os nossos coraçõezinhos. Não, este aqui... É, ah, é o coração, é o coração de framboesa, mas, está, mas está dentro da forminha. E estes que são... São estes que estão embalados em prata, eles são eles são muito bons. Eles são o puro para Não tem chocolate em volta. Sabe o ah, recheio não. dos bombons? Então ele é o puro para liné, para com biscoito, tá para liné com havendo tá tá, Sabe o que, é que eu estou a pensar? Quando eu era pequena, só me tive a ficar. Ah, agora como um destes. Agora experimentaram um destes. Ah, este não. aquele, aquele é melhor. É, e depois, então esse é mesmo o puro praliné. Nós temos clientes belgas, franceses que já, já o conhecem e vêm diretamente já, neles, porque esse não tem nem o chocolate em volta. É para quem aprecia mesmo aquela pasta de avelã, ela é pura embalada na prata. Muito bem. E esses redondos vermelhos, que tem aí um e tem um ali, Isso. é a mesma coisa? Não, que eu... esse aqui é o de ginja, é a cereja de morelo eu e esse frio. aqui, o de coração, ele é o nosso praliné de coberto de chocolate de leite, em formato de coração. Esse é o meu, é, é um, é um, é um best-seller. É um... Quer colocar eu ou coloco, quer que eu, eu Sim. Ui, sei, não estraga caixinha. Não. E, é. e então, agora é, temos que dizer às pessoas que têm que passar numa loja. Onde é que são as lojas? Nós temos lojas espalhadas por todo o país. Em Lisboa uhum. temos já é, 11 pontos de venda. Uhum. Te, temos Campo Pequeno, Alvalade, Campo de Orique, Telheiras, Restelo, Guerra Junqueiro, Parque das Nações... Muito enfim, temos várias lojas espalhadas. E o resto de Portugal, portanto, falou-nos da temos Guarda... Temos na Liberdade, resto de Portugal. Temos para o Sul duas lojas, no Algarve, uma no Faro e uma no Shopping, em Lolé. Sim. Depois, subindo, temos Torres Vedras, Leiria, Santarém, Coimbra, Espinho, Porto, hum. Maia... Portanto, é Braga, um tipo. Guimarães, temos Viseu, temos Guarda Castelo Branco, enfim, temos lojas espalhadas por Todo todos os lados. E agora, ainda há uma coisa boa, porque vocês têm uma loja online. Temos uma loja online. Ou seja, para quem não consegue ir a uma loja. É, eu sempre digo: o, o nosso cliente normalmente opta por ir a uma loja, mas nós temos imensas cidades onde ainda não temos a loja. Que é o melhor sítio para se alguém está a vir. <laughs> ah, exatamente. Pensar. É, tá. ah. O melhor é antes de mandar lá a proposta é ver onde Sim. não existem lojas para é, exatamente. poder. Exatamente. Porque uh, acá, nós acabamos por ter pedidos na, até sempre pergunto na pandemia, claro, buscavam Sim. muito a loja online. É, entretanto, assim que voltou o comércio aberto, a, e, eu acho que isto a é uma venda online, porque as gostam. O nosso diferencial é a escolha do bombom. Então, a verdade, as pessoas, claro, quando não têm acesso, não conseguem, não têm uma Mas loja perfeita. Já de si, conhecem, não é? Já conhecem. Vocês têm bombons que são tradicionais, as pessoas já sabem, eu gosto daquele bombom e gosto daquele bombom e ponto final. Exato. Olha, faça uma caixa <laughs> daqueles, pronto. É, e normalmente eles preferem buscar sempre uma loja próxima de si, até porque as lojas depois é, fazem, quando é próximo, fazem as entregas e tudo mais e sempre facilita o, o atendimento personalizado é sempre melhor, okay. mas... Lá para está. quem não consegue, sempre temos a via também da, da nossa loja online. E que pode pelo menos pode também já eh, tirar uma ideia do que é que tem, como é que Quais são, são os como... produtos? Assim, a loja o online ela funciona muito para isso. Nós temos muito clientes que chegam na loja e dizem, ah, eu vi na loja eu online vi, essa caixa exatamente. ou aquela caixa. E isso acaba até para conhecer os nossos produtos. Lá também temos um link onde conhece os nossos bombons e os recheios. Se quiser, antes de visitar uma loja, olhar os recheios que tem, também temos pois lá. Isso não dá para ver no, no bombom, não é? N temos um livrinho que sempre acompanham as caixas. Dentro, Nossa, na verdade, dentro de todas as caixas, nós sempre vem um tipo de um catálogo onde a pessoa. Pode mostrar para esta. Onde câmera? a pessoa vai provar todos os tipos. Claro, agora aqui. Sim. Pode, pode deixar que eles ainda é. não conseguiram mostrar. E... Estão a ver. Isto é o que eu sempre leio. Estão a ver, meninos? Quando dizem que as mulheres que leem tudo, eu leio isso. É leio isso. Porque leio a ideia também. Mas o meu marido diz que eu escolho os melhores. Eu disse, eu não escolhi os melhores. Eu li e escolhi os que eu gostava os mais. os que eu gostava. Se tu não leste, temos pena, não é? é. A informação então agora... é tudo, não é? Exato, ele agora já aprendeu. Então mostra, onde é que está escrito? Eu, eu sempre tenho que estar escrito em algum sítio para a pessoa saber. Mas se a pessoa já for preparada, lá está. Pode ir ao online e depois preparar. Para Pode vai, e monta a caixa com aquele que mais apetecer. Quem gosta do chocolate preto, do caramelo salgado, que sim. mencionou, nós temos um que é o 7, que eu sempre falo dele, porque os clientes que são da linha do caramelo adoram, porque ele é um caramelo salgado com um sal rosa de Camargue, que é uma zona da França, e tem um toque de violeta no, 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 no caramelo salgado. Oh, ele é Deus. mesmo muito surpreendente. Este é muito Está aqui a criar um problema, que isso agora está quase na hora do lanche, a pessoa ficar aqui só para ter que comer chocolate. Mas fica a dica para o dia da mãe, não é? Fica a dica. E vamos terminar, que estamos quase a terminar, lembrando então o que é que as pessoas podem passar na Leónidas para levar para o dia da mãe. Pronto, nós temos, a, a, nós temos, eu sempre costumo dizer que nós temos caixas e presentes para todos os gostos e para todos os bolsos. Porque a verdade é que nós temos. É uma outra ideia, que é muito caro. As pessoas têm essa ideia, ah, é um chocolate belga, essas caixas lindas, vai ser tudo muito caro. Não, dentro do dentro, slogan do Leónidas, que quando criou a marca. É o luxo do chocolate acessível a todos. Então nós temos a pessoa vai comer um bom chocolate, um bom recheio, uma, um, um produto de qualidade e nós nosso, o preço do nosso chocolate é 47 euros ao quilo. Se for ver, se for olhar preço de quilo de outros chocolate, está a pagar Sim. mais. Então é, assim as pessoas é que não não tem muito essa essa percepção quando compram uma, uma mini tablet ou algo assim. E, então, nós temos regletes para bombons em forma de seis bombonzinhos. Então, nós temos presentes desde 3, 4, 5 euros até caixas, claro, com 50 Pode euros. Ser, Aí sim, depende sim, depende claro. do tipo de, de depende caixa. Depende do que, que, que a ela... pessoa quiser dar, da bolsa de cada um. Mas Exato. lá está. Isto para dizer que, até para dar aqui um miminho um bocadinho diferente e mais especial, temos caixas para dar uma ali coisa... em torno entre 10 e 25 euros. Nós temos sim. uma imensidão de caixas. Sim e que são bonitas e claro. que são recheadas com os nossos bombons e que o cliente sempre pode escolher na hora. Tanto os guarda joias, as caixas. Uh, esta vantagem de poder escolher um a um. Um a um, exato, para saber primeiro pode dar, só um dar o gosto da mãe e depois. Dá 30 diferentes, a mãe já não consegue repetir se for <laughs> aquele, depois tem que ir à loja buscar outro. Pode, pode. Que é uma chatice quando a gente gosta muito de um e já não há outro igual. Mas pronto, ficou okay aqui esta. <laughs> Aí fica a dica para na próxima levar um saquinho só daquele, porque só também pode fazer uma caixa recheada só de um. Exatamente, também massa... Nós tivemos agora, quando passou o dia do pai, Sim. tivemos. Uma, uma venda de uma caixa das Zanzibar que é uma caixa com 16 bombons em que foi só o coração azul de laranja, porque o pai adorava laranja sim. e era azul e ficou linda a caixa, então é, é montar a pensar na pessoa que vai receber. E também se houver alguém que está a pensar abrir um negócio se calhar pode pensar nisso agora quando passarem estas... Pode, quando passar do mês de abril estamos aí, voltamos para essa para essa linha de abertura, sim, sim. Bruna, foi um gosto conhecê-la e só podemos desejar que continue aqui a adoçar... A boca de muitos portugueses e dos que nos vêm visitar e por esse mundo fora. Eu agradeço a oportunidade de falar um pouquinho da minha vida, da minha marca Sim. e acho que quem puder passa numa das nossas lojas para provar o nosso bombom e ver que o que eu estou a falar realmente pode se comprovar. É mesmo verdade. <laughs> e parabéns por este percurso maravilhoso. Muito obrigada. E esperamos que depois, quando, sei lá, abrir continentes, não sei como é que faz, depois assim, pois vem cá falar connosco outra vez, está bem? Venho, venho, sim. Tudo bom, Bruna, muito está obrigada. bem? Muito obrigada. Obrigada por ter vindo. E obrigada. Muito e nós ficamos por aqui, não é? Neste programa que estamos aqui a anteceder o nosso, uh, em Portugal se comemora o nosso uh, Dia da, da Liberdade, não é? O 25 de Abril, a anteceder esse dia tão importante. Ficámos aqui com uma sugestão uh, para o Dia da Mãe, Ficámos com uma sugestão para o seu dia a dia, porque agora também o tempo começa a apetecer estar na esplanada, beber o cafezinho, e com o chocolatinho a coisa vai sempre bem. Podem também experimentar como é que fica com a Imperial e contarem, porque pronto, realmente é diferente. Uh, mas aqui ficou esta, sobretudo, esta história de inspiração de procurar alguma coisa e de encontrar alguma coisa para ter a família unida. Gosto disso, isso é que é um verdadeiro dia da mãe, não é? Ainda faltam uns dias para pensarmos no assunto. Portem-se bem. Voltamos, já sabe, no próximo programa às 15 horas, para estarmos aqui à conversa consigo. Um grande beijinho e olhe como um como moderação.